Daremos início à conferência de abertura da quarta reunião de Antropologia da Saúde. E para apresentar nosso convidado, convidamos o professor Dr. Perry Scott. Obrigado, Renata. Eu tenho enorme prazer em poder introduzir o nosso palestrante e a nossa debatedora para essa conferência de abertura. Uma palestra que a gente irá ouvir daqui a pouco, intitulado Arte de Interferência, Descolonizando a Saúde Global e Perspectivando Horizontes. Será proferido por um professor e autor que tem um grande número de leitores aqui no Brasil, bem como no resto do mundo. Dr. João Bill, você pode ver os trabalhos dele na página, que é o nome dele, joaobill.net, né? É da Universidade de Princeton, Princeton University. Ele é Susan Dodd Brown, Professor of Anthropology, ensina também no School of Public and International Affairs e também coordena o Brazil Lab na mesma universidade. Dr. João Bill dialoga sobre antropologia médica, política, ciência e tecnologia, história de antropologia, escrita criativa, sociedades latino-americanas e capricha sempre na comunicação artística nas suas publicações. Vivendo a situação que todos nós enfrentamos com a Covid, ainda postou um artigo no blog que descreve o desafio e possibilidade de ensinar antropologia na pandemia, que inspira todos nós a continuarmos ativos durante esse período de Covid. Darei destaque a duas produções dele, uma chamada Vita, Life in a Zone of Social Abandonment, que tem sete premiações muito relevantes, e o outro chamado Will to Live, AIDS Therapies and the Politics of Survival. E ainda menciono outros livros que ele tem editado, incluindo Unfinished, When People Come First, Subjectivity e Antropologia da Razão. Isso sem falar nas dezenas de artigos e capítulos que ele já produziu e que interessam todos nós. A gente vai ouvir a palestra do Dr. João, professor João, e a gente vai ter uma sessão de debate, um comentário curto com indagação da doutora Patrícia Xu, antropóloga da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, do Departamento de Antropologia, do Programa também de Pós-Graduação em Antropologia dessa universidade. Ela publicou uma entrevista com João Bill na revista Horizontes, em 2016. É professor de antropologia, que tem pesquisas em áreas associadas às que estão estudadas por ele, tendo abordado relações entre modos de governo, subjetividades, desenvolvendo estudos sobre legibilidade, direitos humanos, políticas públicas nas áreas de deficiência, população de rua, infância e juventude, população de idoso, no contexto de pandemia de Covid-19. E também tem atuação como diretora da ABA e na Comissão de Direitos Humanos. Então, professor João, estamos com um grande privilégio de poder ouvir a sua palestra Arte de Interferência, Descolonizando a Saúde Global e Perspectivando Horizontes. Haverá um chat ao lado para os que querem fazer indagações, pode colocar no chat. No fim, depois da intervenção da debatedora, doutora Patrícia, a gente pode ainda ter tempo para mais algumas perguntas mandadas no chat. Muito obrigado. João, a palavra é sua. Boa tarde a todos, a todas. Quero começar agradecendo ao Perry e à comissão organizadora pelo gentil convite. É um grande prazer, uma honra estar aqui com vocês e participar da abertura dessa reunião da Antropologia da Saúde, junto com a querida colega Patrícia Xu. Vivemos à beira do abismo. Esse presságio serviu de premissa a muitos trabalhos realizados em antropologia médica e estudos críticos da saúde global nas últimas 2 décadas. A lógica se baseia nas evidências sobre a desigualdade,
violência e precariedade que ameaçam vidas e sociedades, indicando que muitas delas estariam esgotadas e entregues à deriva. Tudo isso mediado pelo populismo extremo e pelos esforços estatais e empresariais para desmantelar agendas fragmentadas, embora significativas, de direitos socioeconômicos. Entre mentes, etnografias abertas e atentas ao sensorial e ao devir também lançaram luz sobre a plasticidade das pessoas e das comunidades, sobre suas rotas de fuga e desejos de mudança, enfatizando o poder de criação e agência dos indivíduos. Os tempos do presságio ficaram para trás. Hoje, minha reflexão se faz em meio aos desdobramentos da tragédia. Essa história acontece em estado de emergência e de calamidade pública, escreve Clarice Lispector no preâmbulo do seu último romance, A Hora da Estrela, ecoando vivências que remetem às atuais. Ela segue. Trata-se de um livro inacabado, porque lhe falta a resposta. Resposta esta que espero que alguém no mundo me dê. Voz? A pandemia da COVID-19 pode ser pensada como um novo fato social total, como teorizou o antropólogo Marcel Mauss, fato esse que demanda respostas sem precedentes, intimamente conectada a decisões políticas e interesses de mercado, a pandemia assola o mundo inteiro. Ela destabiliza conhecimentos e práticas biomédicas hegemônicas, revelando a precariedade dos sistemas de saúde pública, a impotência profunda das redes de seguridade social e a fragilidade dos laços de solidariedade que imaginávamos estáveis. Em meio a danos devastadores à saúde, à macro e à microeconomia e ao próprio campo político, somos também confrontados com o impacto letal da devastação ambiental, com a fragilidade dos nossos sistemas de prevenção e com as formas arraigadas de violência estrutural. Como temos visto, a COVID-19 continua a se espalhar e a matar de forma desigual em termos de idade, classe, raça, sexo e geografia, especialmente em contextos de viés autoritário e de negação da ciência. Saturados pela mídia social e mais divididos do que nunca, a situação nos pede que depositemos o que resta de esperança nos fabricantes de vacinas, torcendo para que restaurem algum sentido de normalidade à vida social e política. Ao mesmo tempo, tememos, é claro, que diante da chegada das tecnologias de salvação, injustiças se aprofundem e sistemas de controle se fortaleçam. A questão racial também chegou a ponto de ebulição. Como vimos no último ano, aqui nos Estados Unidos, a população negra e aliados enfrentam abertamente a supremacia branca e o racismo sistêmico que, durante séculos, limitaram e excluíram as oportunidades de vida dos não brancos, muitas vezes sob o pretexto da preservação da ordem política e do humanismo liberal e de sistemas falaciosos de responsabilização. No meio desse sentimento geral de vertigem, e perante a promessa fugidia de reparação, nos perguntamos de que formas a pandemia e os movimentos por justiça racial se conectam. Não que um necessariamente dependa do outro, mas imagino que essa crise global de saúde pública e as possibilidades de um mundo remodelado pós-Covid inspirem vislumbres de esperança de um outro horizonte ainda possível. O que, então, o momento atual pede à antropologia, à medicina social e aos estudos críticos da saúde global? O que agora se exige da nossa escuta, da nossa produção de evidências e da nossa capacidade de resposta em termos de solidariedade concreta? Como atentar para a vulnerabilidade, sofrimentos e experiências de iminência da morte, assim como a formas emergentes de política e de cuidado, ainda que à distância? Nesse estado de emergência sem paralelo, pessoas em todo o mundo são impelidas a repensar as arquiteturas e os pressupostos do capitalismo médico, do poder político
e da vida social e econômica. Do mesmo modo, somos impelidos a repensar o nosso legado disciplinar, os nossos focos e metodologias de investigação e o nosso papel público enquanto acadêmicos. A nossa tarefa torna-se ainda mais desafiadora diante das origens e legados coloniais das ciências sociais e da própria saúde global. No seu melhor, tais campos prosperaram ao produzir conhecimento de forma relacional e situada e ao desestabilizar hierarquias de especialização. Lograram a utilizar uma análise historicamente atenta, abrindo também arquivos insurgentes, se destacaram ao se engajarem em uma interlocução reflexiva com diversos profissionais que também procuram desconectar formas hegemônicas de pensamento sobre o humano, o ético e o político. Tais profissionais e interlocutores, assim como nossas disciplinas, têm apontado para a inter-relação do biológico com o social e com o meio ambiente, entendendo a saúde não como a faculdade de restauração da normalidade, mas como uma capacidade normativa de se adaptar face à ameaça de morte. A saúde como um direito humano a ser exigido e concretizado. Diante da incerteza pandêmica e da luta intensificada contra o racismo sistêmico, a minha fala se engaja, então, com a convicção de que a antropologia é singularmente capaz de refletir sobre o momento que a saúde global vive. Isso é devido ao nosso compromisso etnográfico e ativista com o corpo plural, the body multiple, como diz Anne-Marie Moll, que conversará com vocês amanhã, e com distintas condições humanas, bem como a articulação de contribuições teóricas e práticas para a arte do cuidado. Engajados com mundos locais de maneira historicamente profunda e geograficamente ampla, nas palavras de Paul Farmer, realçamos a importância de examinar criticamente as formas de conhecimento que reproduzem e invisibilizam os mecanismos de exclusão, assim como os modos micro, meso e macro de resistência. Permanecemos atentos ao fato de que, como diria James Baldwin, a história está literalmente presente em tudo o que fazemos. E, ao mesmo tempo, mantemos os nossos modos de existência e interferência abertos à improvisação e à constante recalibração. Se a ideia de intervenção implica consertos, remendos tecnológicos e políticos limitados por escopos e escalas temporais e geográficas, a antropologia, na melhor das hipóteses, deveria permitir modos alternativos de interferência, confrontando ideias de naturalidade, desestabilizando o senso comum de quais formas de vida nossas sociedades e tecnologias apoiam, e revelando compromissos intelectuais e políticos alternativos. A vontade de criar comunidade, como diria Achille Mbembe, que vai bem além de resgates humanitários pontuais atrelados a eventos supostamente isolados. O que chamo de arte de interferência é marcada tanto por rupturas quanto por avanços de conceitos e compromissos assumidos pela disciplina antropológica. Atentos tanto à longa duração da precariedade crônica, agravada pelas emergências, quanto aos dinamismos e trajetórias imprevistas de mundos locais, podemos colaborar na abertura de novas perspectivas sobre as mudanças em curso nos campos biossocial, material e político-econômico. Nesse processo, as criações etnográficas revelam seus próprios arcos de interferência e, ao fazê-lo, ampliam o senso do que é desejável e possível. O desafio é sintonizar as ciências sociais com a inquietação e o senso de propósito moral que animam o pensamento crítico e a ação social nas bases, com as quais aprendemos, escrevemos e pensamos. Como Angela Davis afirma, a recusa ou incapacidade de fazer algo, dizer algo,
quando uma coisa necessita ser feita ou dita, é intolerável. Nesse sentido, vale a pena considerar as críticas importantes que surgiram após a resposta tecnocrática extremamente inadequada e tardia da saúde global à epidemia de Ebola na África Ocidental de 2014 a 2016. Tal reação provocou disparidades grotescas em termos de riscos e consequências e que, em retrospectiva, ignorou determinantes sociais e políticos que estavam no cerne da crise do Ebola. Uma primeira vertente crítica destacou a natureza neocolonial da saúde global, ou seja, a associação do global com o modus operandi euro-americano e os usos de emergências como oportunidades para todo tipo de experimentações. Uma segunda vertente explorou a forma como as respostas globais de saúde geralmente refletem e sustentam a ordem capitalista neoliberal, uma vez que as intervenções são canais de interesses geoeconômicos, cada vez mais sob a tutela de atores do setor privado. Uma terceira vertente crítica adotou uma abordagem Foucaultiana, centrando-se na emergência de novos regimes de biosecuritização, que estão passando da prevenção à prontidão, criando assim novos modos de vigilância, encorajando respostas técnicas que pouco consideram as condições de vida locais. Um último aporte crítico deu a resposta global de saúde ao surto de Ebola como uma manifestação do humanitarismo transnacional, enfatizando a desigualdade e a violência que frequentemente acompanham a assistência. O fato é que, no pós-epidemia, os limites da saúde global foram mais uma vez expostos na medida em que o financiamento e a atenção eram suspensos e realocados para outros fins, ainda que o sofrimento continuasse na forma de sequelas clínicas, perda de entes queridos, comunidades desfeitas, insegurança alimentar e estigma social. O que está em jogo, então, não é apenas a preparação técnico-política, mas também a preparação científico-social e o desafio de abraçar outras éticas e mudanças radicais de comportamento na governança a líder global, como Richard Horton, editor-chefe do The Lancet, então preconizou. Os estudos críticos da saúde global e os conceitos chaves da antropologia médica têm se revelado, nesse sentido, bastante pertinentes e relevantes face às forças turbulentas que se desdobram à nossa volta, pressionando nossos métodos e análises a se aproximarem de forma mais adequada aos complexos, enredos territorializados do nosso tempo. Apesar de vivermos um momento ainda mais incerto, sabemos que a COVID-19 ilumina vulnerabilidades arraigadas em nossas sociedades. Ela é um evento acute and chronic, ou crônico agudizado, como Paul Farmer sintetizou ao se referir ao terremoto no Haiti em 2010 e à catástrofe humanitária que ocasionou, assim como ao surto de Ebola a que me referi. A vulnerabilidade estrutural é uma lente crítica que oferece explicação à propagação tão desigual de um vírus respiratório que atinge mais gravemente grupos subrepresentados, como que no encalço da estratificação social. Em sentido semelhante, também o conceito de racialização é fundamental para entendermos as desigualdades nas taxas de mortalidade pela COVID-19 e a sua codificação na literatura médica. Penso aqui em trabalhos como os de Carolyn Rouse, Rua Benjamin e Catherine Bliss, nos Estados Unidos, mas também no que tem sido feito no Brasil. Há a produção crescente do grupo de trabalho em racismo e saúde da Abras, com nomes como os de Denise Ribeiro e Edna Maria de Araújo, assim como importante trabalho da equipe de Márcia Lima no Afro-SEBRAP. O conceito de racialização e suas variantes
ajudam a expor regimes de necropolítica, invisibilização e descaso. O combate à vulnerabilidade estrutural e ao racismo requerem, como bem dizem Helena Hansen e Jonathan Metzl, não uma competência cultural, mas uma competência estrutural por parte dos profissionais preocupados com uma saúde integral de fato. Ao mesmo tempo, o próprio conceito de estrutura mostra-se bem mais complexo no mundo atual do que o seu uso passado permitiu vislumbrar, dando lugar a novos paradigmas, como toxicidade, interdependência multiespécie e bens comuns. Os modelos reinantes da farmaceuticalização e da privatização da saúde, para os quais apontam meus trabalhos junto a pacientes psiquiátricos e pessoas vivendo com HIV/AIDS aqui no Brasil, a que o Perry se referiu na apresentação, revelam-se totalmente inadequados para lidar com as muitas facetas de uma resposta à pandemia. As inadequações se evidenciam na logística de testagem, no rastreio de contatos, na falta de envolvimento de comunidades, bem como na dificuldade de aumentar a capacidade hospitalar para cuidados intensivos em todas as regiões do país. Ainda assim, um complexo industrial pandêmico capitaliza o desastre, como diria a pensadora e ativista Naomi Klein, com promessas salvadoras tecnocráticas baseadas em soluções mágicas de mercado. Como nexo revelador das vulnerabilidades do nosso mundo, a nova pandemia também colocou em nítido relevo a questão da casa como espaço físico, biossocial e afetivo relevante para a saúde pública, os itinerários terapêuticos e a economia. Tornaram-se centrais nesse contexto da pandemia as preocupações antropológicas com a forma como os mundos da vida se fazem e refazem na relação com a casa e as configurações habitacionais, entendidas como entes relacionais, como diria nosso colega Federico Neuberg, do Museu Nacional. As casas, juntamente com a reproblematização dos regimes trabalhistas e do que é considerado essencial à vida, têm determinado diretamente quem a pandemia fará viver ou deixará morrer. Penso aqui especificamente no importante trabalho da Patrice Chu e sua equipe, procurando dar visibilidade à necropolítica experimentada pelas pessoas em situação de rua em Porto Alegre e, ao mesmo tempo, evidenciar junto com as suas dores as práticas alternativas de cuidado e processos de transformação moral que permitem a manutenção da vida em situação de tamanha precariedade. Junto ao escrutínio dos determinantes sociopolíticos da pandemia, precisamos também atentar para resistências e formas de counter-politics, ou contra-política, dentro do próprio Estado. Desde o início da pandemia, o presidente Jair Bolsonaro tem menosprezado a gravidade da situação e sabotado medidas preventivas. No contra-ataque a essa política de morte, com o governo federal apostando desde o início na imunidade de rebanho por contágio, nenhum ator tem demonstrado força igual à do Supremo Tribunal Federal. A atuação do Supremo pode ser vista aqui simultaneamente como uma resistência à erosão democrática e uma orquestração de um espaço político emergencial através do qual o judiciário tem fortalecido a autoridade de outras esferas e, no processo, expandido o que Oscar Villena chama de supremocracia. Para melhor compreender o impacto da judicialização da COVID-19, conduzimos junto com o epidemiologista Joe Amon e o antropólogo Lucas Prates um estudo baseado na análise de casos e decisões judiciais, no monitoramento da imprensa e entrevistas com pesquisadores e gestores públicos sobre o tema. Verificamos que o isolamento social e o acesso virtual à justiça não impediram o funcionamento do judiciário brasileiro. Somente entre março e dezembro do ano passado, magistrados expediram mais de 1 bilhão
de atos processuais e cerca de 22 milhões de sentenças. Casos relacionados à Covid-19 têm variado desde demandas por leitos de UTI e pela libertação de presos, passando por solicitações de remédios e de auxílio emergencial e por disputas entre o Estado e planos de saúde privados. O STF, sozinho, recebeu em torno de 7 mil casos relacionados à Covid-19 em 2020. Tudo isso em meio ao crescimento exponencial da judicialização do direito à saúde. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, o Brasil já contava, em 2017, com quase 2 milhões de processos em andamento, majoritariamente pleiteando acesso a medicamentos. O perfil de quem promove ações relacionadas à Covid-19 é marcadamente diverso, variando de pacientes em risco e comunidades vulneráveis a municípios, estados, partidos políticos, entidades de classe e hospitais privados. A diversidade também é notável no que tange aos assuntos considerados emergenciais, incluindo direitos trabalhistas, funcionamento comercial e mesmo isenções tributárias, diferentemente das demandas individuais de acesso a fármacos, os casos relacionados à Covid-19 têm uma dimensão coletiva e as decisões judiciais impactam diretamente a administração pública e o setor privado. A Declaração de Emergência de Saúde Pública pelo Congresso Brasileiro, em fevereiro de 2020, confirmou a competência concorrente de União, Estado e municípios nas ações de combate à pandemia. Ao julgar conflitos de competência, como a decretação de lockdown, o STF tem redefinido os termos da interação entre os entes federativos. Três casos ilustram esse movimento. Em março do ano passado, o STF aceitou o pedido da Rede Sustentabilidade, assegurando a autonomia de governos locais em definir restrições quanto ao transporte intermunicipal e exigindo a fundamentação científica de futuras medidas adotadas na pandemia. No mês seguinte, o Supremo acatou argumentos da Ordem dos Advogados do Brasil de que o governo federal não poderia anular lockdowns e medidas de isolamento social decretadas por outros entes federativos. Ainda em abril do ano passado, o STF decidiu em favor do governo do Maranhão e impediu a União de requisitar em caráter compulsório ventiladores de UTI comprados pelo Estado. Nessas decisões, vemos o judiciário inicialmente alinhado com o poder legislativo, contrapondo-se à política catastrófica de Bolsonaro e limitando a autoridade do executivo. Nas palavras de um entrevistado por nosso estudo, por meio de suas ações, aspas, o judiciário deu poder aos estados. Poder que, no entanto, tem tido efeito limitado, dada a situação fiscal crítica da maioria dos entes e sua dependência de verbas federais. Como contrapartida à liberação de recursos, o governo Bolsonaro tem também exigido que governadores corroborem seu negacionismo a fim de manter a economia aberta. Outras contradições político-ideológicas marcam as intervenções do STF durante a pandemia. Veja-se, por exemplo, a maneira contundente com que o Supremo tem lidado com os direitos humanos da população carcerária, na sua grande maioria negra e pobre. Cerca de 75% dos casos relacionados à Covid-19 submetidos ao Supremo Tribunal Federal entre março e maio do ano passado foram pedidos de habeas corpus de apenados com saúde comprometida e com risco de infecção e morte. Ainda assim, o STF rejeitou em torno de 90% desses pedidos. Essa tendência punitiva aparece frequentemente em declarações públicas de ministros do Supremo. O presidente da corte, Luiz Fux, por exemplo, tem alertado para os perigos que a soltura de criminosos podem causar à sociedade, usando uma retórica estigmatizante
com potencial de respaldar o discurso bolsonarista de que, entre aspas, bandido bom é bandido morto. Atualmente, sob ataque da extrema-direita, o STF nitidamente trabalha para ganhar o apoio da opinião pública, incluindo segmentos conservadores. O tribunal se mostra cauteloso ao analisar casos impopulares, como os direitos à proteção da população carcerária, selecionando estrategicamente causas a priorizar e batalhas a travar. Curiosamente, o STF tem reagido de forma diferente às demandas dos povos indígenas durante a pandemia. Logo após a articulação dos povos indígenas do Brasil ter apresentado a arguição de descumprimento de preceito fundamental número 709, em julho de 2020, o Supremo respaldou a constitucionalidade da demanda por medidas preventivas nas aldeias. Além disso, a Corte exigiu que o governo federal instalasse barreiras sanitárias nas comunidades e que convocasse uma força-tarefa representativa para a elaboração de um plano de ação detalhado. Essa foi uma decisão histórica. Como disse o advogado e antropólogo indígena Eloy Terena, pela primeira vez, os povos indígenas vêm ao judiciário em seu próprio nome. Ao avançar de forma acertada na garantia dos direitos indígenas, o STF novamente avaliou de forma estratégica o impacto político de sua atuação. Certamente não escapou aos ministros a ampla mobilização social e midiática que as reivindicações dos povos indígenas angariam, nem as acusações de genocídio em várias instâncias internacionais contra o governo Bolsonaro. Mais recentemente, o STF consolidou a sua autoridade técnico-jurídica em meio à guerra política relacionada às vacinas. Em dezembro de 2020, o Supremo decidiu por ampla maioria que a vacinação compulsória é constitucional e pode ser implementada por qualquer ente federativo. O STF rejeitou a tese de inconstitucionalidade apresentada pelo PTB, aliado do governo, descartando argumentos sobre a imunização calcados no consentimento informado e na autonomia do corpo. No que concerne a vacinação, o STF concordou com os argumentos apresentados pelo PDT, de oposição, afirmando a supremacia da proteção à saúde coletiva. Agindo de forma antecipatória e atento a uma crescente polarização sobre a eficácia ou o suposto perigo da imunização, como incorretamente fomentado pelo presidente Bolsonaro e seus apoiadores, já em outubro do ano passado, o presidente do Supremo disse à imprensa que, entre aspas, haveria uma judicialização da vacinação. Segundo o ministro Fux, a questão deveria ser resolvida pelo STF por ser uma instância que garante a segurança jurídica do país. Nossa pesquisa, em resumo, mostra que a maioria das ações da Corte tem estado em tensão com o Executivo, tanto enfrentando omissões quanto descentralizando o poder e, dependendo da causa, em sintonia tática com o Legislativo. Nesse embate pereno, o tribunal ajuda a moldar a própria agenda de governança durante o estado de calamidade pública. A crescente autoridade da Suprema Corte tem sido reconhecida e mobilizada por múltiplos atores sociais, como partidos políticos, associações de classe e grupos marginalizados, que se mostram cientes de que fazer política hoje depende da judicialização e do próprio STF. Na sua atuação durante a pandemia, o Supremo parece estar menos preocupado com os direitos garantidos na Constituição e em tratados internacionais e mais mobilizado por um projeto político próprio que inclui sua autopreservação diante do constante ataque por parte do Executivo e de forças a ele associadas. O fato é que a Suprema Corte estende suas funções e passa a exercer na prática o papel de gestora pública, impactando o campo político e recriando resultados sociomédicos desiguais. As associações legais engendradas pelo STF
são um corretivo necessário, mas insuficiente à necropolítica em curso e um contraponto mínimo aos esforços do presidente em minar processos democráticos. Em face à violência e ao autoritarismo que assolam o país e à precariedade de infraestruturas de cuidado e de proteção de direitos humanos, o Supremo avança de forma astuta e impositiva, oscilando entre imperativos progressistas e decisões conservadoras, plasticamente redesenhando a separação entre os poderes e os limites da constitucionalidade. Vista dessa perspectiva, a judicialização é parte da vida democrática, algo a ser entendido em sua complexidade multiescalar e reorientado de modo a garantir a inclusão e a mobilidade social. Essa judicialização oscilante se insere em um contexto maior de disputas e impasses políticos sociais, restando indeterminadas as formas de insurgência e uso correto de ação. Por essas razões, o atual momento nos demanda menos teorias totalizantes e mais ciências humanas e políticas atentas ao incerto e ao não sabido. Nesse sentido, abordagens descoloniais que proporcionem novos imaginários políticos são cruciais para o enfrentamento das tragédias presentes e futuras. Quero concluir com um breve comentário sobre dois modelos emergentes. Design thinking, pensar em design. Design thinking humanitário e saúde planetária, que estão impactando as formas como os atores da saúde global reinventam as suas agendas. A saúde global hoje oscila entre soluções de escalas dramaticamente diferentes. Por um lado, há o foco no design, no desenho de dispositivos de pequena escala, destinados ao uso em situações de catástrofe ou extrema pobreza, como purificadores de água, kits de diagnóstico rápido ou ainda monitores médicos portáteis. Por outro, há o levantamento de novos recursos e aliados para enfrentar os riscos ambientais relacionados a mudanças geofísicas e ecológicas de grande escala. É importante entender o que esses modelos produzem ao se assentarem em torno da COVID-19. Enquanto a guinada para uma micro-saúde global, como eu a chamo, pode atrair atenção para ausências ou fraquezas do Estado e refletir um desencanto com projetos de mudanças mais amplas, os cientistas sociais insistem, acho que com razão, que esses crescentes micro-dispositivos inovadores são, sob disfarce humanitário, o triunfo encoberto da lógica neoliberal e tecnocrática. No caso do Brasil, podemos ver isso no infame kit COVID propagandeado por Bolsonaro, incluindo a cloroquina, como um exemplo de truque farmaceuticalizado, em vez de uma resposta nacional de saúde pública robusta e coordenada. É uma expressão clara da politização catastrófica das ações deste desgoverno. Um dos principais desafios para uma ciência mais integrada de saúde planetária, por sua vez, tem sido a ênfase em grandes escalas. Uma narrativa universalizante de risco ambiental desvia a atenção do que conhecemos sobre os perigos ambientais reais, muitas vezes desigualmente distribuídos e afetando desproporcionalmente comunidades socioeconomicamente vulneráveis. A narrativa de grande escala pode também desviar e ofuscar as economias políticas particulares que destroem a natureza e perturbam a vida animal, fenômenos que estão no cerne das pandemias recentes, todas oriundas da transmissão animal-humana, a exemplo do HIV, do Ebola, da Zika e agora da COVID-19. Num evento recente do Brasil Lab, o virologista Pedro Vasconcelos falou que mais de 200 arbovírus já foram identificados por cientistas na Amazônia e que o feroz desmatamento atualmente em curso pode causar novos cruzamentos virais e potenciais surtos de novas doenças. Ou seja,
árvores em pé previnem pandemias. É, pois, imperativo aprender com os povos da floresta, à medida que articulamos esforços para salvaguardar a Amazônia para o Brasil e para o planeta. E, no entanto, o coronavírus se espalhou entre os povos indígenas em ritmo alarmante, como discutiu de forma comovente a antropóloga Aparecida Vilaça em seu livro Morte na Floresta. Mais vulneráveis à pandemia, povos indígenas têm dificuldade de acesso aos serviços de saúde, seja pela distância geográfica ou pela indisponibilidade ou insuficiência de equipes de cuidado, sem mencionar que, junto com o vírus, chegam também os invasores de terra e os garimpeiros. Temos de abandonar o antropocentrismo, diz o líder indígena, ambientalista e escritor Ailton Krenak, que fará a palestra de encerramento dessa reunião da antropologia da saúde. Há muita vida além da gente, não fazemos falta na biodiversidade, diz ele. No ensaio recente, Krenak enfatiza que o vírus não mata pássaros, ursos, nenhum outro ser, apenas humanos. Quem está em pânico são os povos humanos e seu mundo artificial, seu modo de funcionamento que entrou em crise. Esse pacote chamado de humanidade vai sendo descolado de maneira absoluta desse organismo, que é a Terra, vivendo numa abstração civilizatória que suprime a diversidade, nega a pluralidade das formas de vida, de existência e de hábitos. E assim, voltamos ao presente ameaçado e à ética de cuidado que os tempos nos exigem. Há muito por fazer. Qual é, então, o nosso papel como estudiosos, professores, escritores, ativistas e cuidadores ao interferir nestes mundos no limite? E ao neles interferir, vermos nossos próprios conceitos e compromissos transformados? Como pode a antropologia da saúde permanecer conectada a processos sociais em aberto? Em outras palavras, e baseando-me no conceito de horizoning, horizontar ou perspectivar horizontes da antropóloga Adriana Petrina, como podemos esboçar, ainda com equipamentos inadequados, novos caminhos e projeções de chegada à medida em que tentamos remodelar a saúde pública e os campos médico, científico e político? Pergunto não só na esteira da Covid-19, mas também no que se refere ao reconhecimento das múltiplas precariedades, descasos e mesmo possibilidades de extinção que caracterizam e materializam nossos tempos. Horizontar pode nos ajudar a imaginar como desenvolver capacidades humanas e institucionais que transcendam a repetição da história oficial e que ajudem a defender, num espírito de abertura política radical, o que o saudoso economista e humanista Albert Hirschman chamava de o direito inalienável de cada pessoa e nação a um futuro não projetado. Não escutemos os tiranos ou os pregadores do apocalipse, mas aqueles e aquelas que, como Krenak, tentam compartilhar a mensagem de um outro mundo possível. Temos de parar de vender o amanhã, diz o líder indígena. Tomara que não voltemos à normalidade, pois se voltarmos é porque não valeu nada a morte de milhares de pessoas no mundo inteiro. É, pois, hora de escutar, contar e criar novas histórias. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, João. Agradeço pela palestra que certamente marcará muitas das discussões que ocorrem ao longo desses 3 dias e provavelmente as próximas 3 décadas.
né? Porque a gente não pode ser apenas orientado pelo nosso evento. Deu uma grande discussão de diversos dos temas que vão reaparecer em diversos locais, um perfil da política relacionado com as condições de saúde vividas dentro do COVID e as reações e tipos de intervenção que podemos fazer. Patrício, né, vai poder falar com a gente agora. Ela recebeu essa conferência antes, ouviu a conferência dada, e ela será a nossa primeira debatedora. Depois dela comentar, acredito que a gente volte para João, e depois a gente vai poder abrir para perguntas no chat. Obrigado, Patrícia, então. Obrigada, Perry. Obrigada, João, pela oportunidade de te ouvir e dialogar. Para mim é uma grande honra. Eu vou começar me autodescrevendo. Eu sou uma mulher branca, eu estou com cabelos loiros, vestindo uma blusa preta e estou na frente de uma estante de livros e de objetos. Então, eu queria realmente manifestar, né, esse meu agradecimento à RAS também, à comissão organizadora, em nome do professor Perry Scott, por esse privilégio, né, de estar dialogando aqui com o João, a quem realmente eu muito admiro e sou uma leitora bastante assídua. E cada vez que eu ouço o João, eu fico mobilizada. Essa é a palavra, assim. Eu sou muito inspirada pelos desafios que ele nos apresenta e pelas potentes propostas que se abrem através das suas etnografias à produção da antropologia como uma força de mobilização no mundo. Eu acho que na obra de João algo sempre se cria. Nunca esqueço de quanto eu fiquei inspirada e, inclusive, emocionada quando conheci Catarina na sua marcante obra Vita. João desenvolveu com Catarina uma relação criativa, passando de um registro clínico a um registro crítico e literário. Para mim, um dos trechos mais sensíveis na sua obra é quando o João revela que havia sempre algo na maneira em que Catarina se movia as coisas de um registro a outro, vida passada, vita e desejo, que simplesmente escapava à sua compreensão. E era exatamente esse movimento do não acabado, da incompletude, do desconhecido, do não fechamento, que o forçava a manter o trabalho conceitual em suspenso e igualmente em aberto. Essa relação de abertura possibilitou compreender, afinal, com Catarina, a sua própria linguagem do abandono. Catarina, suspensa em vita, em vida, torna-se uma figura para o pensamento. Manter o trabalho conceitual aberto e, assim, transformar personagens etnográficos em figuras para o pensamento, numa tensão criativa com a teoria social e modos de escrita. Não será esse o maior desafio proposto por você, João? Criar algo com etnográfico? Lembro aqui um trecho de um capítulo que você escreveu com Adriana Petrina, na coletânea When People Come First, em que destacam a importância de uma evidência oriunda da experiência das pessoas, em contraste com as alternativas das balas mágicas frequentemente usadas no campo da saúde global. Vocês dizem, pensar através das vidas e campos sociais em trânsito e com as categorias que são importantes na experiência humana pode contribuir na produção de um campo de saúde global mais realista e, esperamos, mais relevante e responsável frente àqueles que precisam de ajuda. Hoje, estamos todos precisando de ajuda. Talvez tenha sido por isso que evoquei Catarina no início desse comentário, como figura para o pensamento da nossa própria suspensão, do nosso deparar-se com esse abismo cada vez mais real. Você explica que a sua reflexão de hoje se faz em meio aos desdobramentos da tragédia. Penso, então, em nosso sufocamento. Você traz Clarice Lispector no romance A Hora da Estrela? Clarice adverte sobre o livro. Trata-se de um livro inacabado, porque lhe falta resposta. Resposta esta que espero que alguém no mundo me dê.
Clarice espera. Seria possível criar da espera uma esperança? Esse desafio criativo é o que o João nos traz em sua inspiradora reflexão de hoje. João vislumbra a esperança e pergunta: o que então o momento atual pede à antropologia, à medicina e aos estudos críticos da saúde global? João, você destaca que essa resposta é mais árdua frente ao legado colonial das ciências sociais e da própria saúde global, mas atenta principalmente ao potencial singular da antropologia em se comprometer com a etnografia, com o ativismo e com o corpo plural, bem como com as distintas condições humanas e as articulações teóricas e práticas para a arte do cuidado. A importante proposta do deslocamento da intervenção para a interferência também poderia ser compreendida nesses termos? Como você fala, a intervenção implica a ideia de consertos. A interferência, ao contrário, parte da vontade de criar, criar comunidade. O desafio, nessa sua perspectiva, seria de sintonização com a inquietação das ciências sociais e o senso de propósito moral que animam o senso crítico e a ação nos mundos locais com os quais aprendemos, pensamos e escrevemos. Mas pergunto, João, não estamos todos cingidos pela ferida colonial do racismo, sexismo, capacitismo, que insistem, como você mesmo coloca, evidenciando-se na persistência da desigualdade que se sobressai no cenário pandêmico? E se estamos cindidos, seria possível operar nesse espaço intersticial das fissuras para talvez produzir fendas e frestas que trabalham contra a padronização do pensamento convergente? Evoco aqui as reflexões do pensamento feminista mestiço de Glória Anzaldúa, e na potência da margem, trazida também pelas feministas negras. A margem como produtora de um lugar peculiar sobre o mundo que não se deixa cristalizar por um pensamento único e que toma o valor da ambiguidade da fronteira como uma condição intelectual. Você acha que seria possível, nesse sentido, João, entrar em sintonia com esse potencial criativo da margem na produção de novas comunidades abertas aos deslocamentos, ao divergente, ao invisível, ao desigual, ao não padronizado, a people yet to come, um povo ainda por fazer, como você refere em sua proposta de antropologia do devir, baseando-se em Gilles Deleuze? Em sua apresentação, você retoma uma série de contribuições relevantes que a antropologia médica tem constituído para nos auxiliar a compreender o cenário pandêmico. Vulnerabilidades estruturais, racialização, condicionantes políticos, farmacêuticalização e privatização da saúde, judicialização, as redes domésticas relacionais de cuidado. Nesses termos, me chamou a atenção especialmente o que você chama de resistências e formas de contrapolítica dentro do Estado, que você relaciona com a questão de sua pesquisa atual sobre a judicialização da COVID-19. Diferentemente da judicialização que você estudou anteriormente, relativa aos fármacos, que tinha um caráter de demanda individualizante, aqui aparece, como você menciona, uma judicialização que tem uma dimensão coletiva e que vem impactando diretamente na administração pública e no setor privado. Por outro lado, como você mesmo destaca, o STF tem sido um importante órgão de confronto com o governo federal, embora mantenha uma perspectiva punitiva bastante importante. Esse cenário aponta para o que você menciona: fazer política hoje depende da judicialização e do próprio STF. Achei uma questão muito importante de ser debatida. Queria pensar com você sobre essa configuração. Enfim, sobre o papel dos especialistas e a valoração desse saber jurídico especializado para as lutas sociais. Penso aqui também em como articular essa dimensão da expertise jurídica com outra expertise extremamente influente no cenário brasileiro pandêmico, que é a própria autoridade médica, muitas vezes invisibilizada por uma ideia de monopólio governamental na gestão da tragédia brasileira da gestão da pandemia.
Alguns trabalhos antropológicos de pesquisadores brasileiros, eu cito aqui especialmente a pesquisadora Rosana Castro, têm buscado compreender, por exemplo, a liberação pelo Conselho Federal de Medicina e pela Associação Médica Brasileira do uso da cloroquina, incentivando o chamado tratamento precoce, o kit COVID. A distribuição do kit COVID. Segundo Rosana Castro, isso apenas se tornou possível por uma série de medidas que tais órgãos, junto com o próprio Ministério da Saúde, colocaram em prática, afirmando, de um lado, a autonomia médica da prescrição e, de outro lado, a possibilidade de consentimento dos pacientes. Isso levou a uma sobre-responsabilização dos pacientes e desresponsabilização da classe médica, ecoando propriamente articulações institucionais e afinidades com políticas governamentais neoliberais e individualizantes. Evoco, então, a sua ideia de contrapolítica dentro do Estado. Como pensá-la, também levando em conta essa acentuação dessas duas expertises, médica e jurídica, que parecem se evidenciar nesse cenário pandêmico? Pois me parece que a introdução da linguagem dos direitos promoveu simultaneamente um acréscimo das lutas sociais e políticas de movimentos sociais e entidades organizadas, mas também um reforço da própria autoridade jurídica. Onde estão, então, os movimentos sociais, as redes comunitárias de cuidado? Eu volto ao seu desafio: como criar comunidades? Como criar comunidades abertas? Inventar um novo povo? É imperativo aprender com os povos da floresta, você diz. Temos que abandonar o antropocentrismo, diz Ailton Krenak. Em um vídeo sobre o tema, ele parece reverter os princípios mais clássicos do campo da saúde global e orienta: temos que agir localmente e pensar globalmente. Acredito que essa mensagem tenha proximidade com as ideias que você nos trouxe aqui, e também com a ideia de perspectivar novos horizontes, horizontar, tal como propõe o conceito de Adriana Petrina, que nos ajudaria tanto a transcender a repetição da história oficial, quanto possibilita imaginar um futuro não projetado. Talvez tenha sido essa também a luta das valentes guerreiras da ancestralidade, que no último dia 7 de setembro realizaram em Brasília a segunda marcha das mulheres indígenas, cujo tema foi Reflorestando Mentes para a Cura da Terra. No manifesto lançado pela Articulação Nacional das Mulheres Indígenas Guerreiras da Ancestralidade, escreve: estamos em busca da garantia de nossos territórios, das que nos antecederam, para as presentes e futuras gerações, defendendo o meio ambiente, este bem comum que garante nossos modos de vida enquanto humanidade. Para além de mero recurso físico, é igualmente morada de espíritos das florestas, dos animais e das águas da vida como um todo, fonte de nossos conhecimentos ancestrais. Fiquei pensando, João, se não poderíamos pensar num movimento simultâneo de horizontar e de ancestralizar. Seria importante nos sintonizar com essa política e ética da coexistência? Fiquei imaginando se esse movimento poderia nos levar à criação de um novo passado e, quem sabe, nos mova em direção a um futuro ancestral. Para finalizar, eu volto à espera. Esperança, de Clarice Lispector. Isso me levou a Elis Regina. Em 1978, Elis deu uma entrevista ao programa Vox Populi, da TV Cultura, em que foi perguntada sobre a rearticulação de forças dos artistas no período de abertura democrática no Brasil. Falou, então, que a partir de 1968, o país passou por um período de vazio. Um vazio que era um misto de saudade, de ansiedade e de não saber exatamente o que estava acontecendo, e de medo até. Elis fala que, com o passar do tempo, as pessoas começaram a se encontrar, e já não causava espanto uma reuniãozinha com 10 pessoas. Em suas palavras, as pessoas estavam esperando se respirar em conjunto. Pensei nessa expressão e conectei com o nosso sufocamento frente à COVID-19. Esperando se respirar, esperança de respirar, de se respirar em conjunto. Que bom, João, te ter como parceiro nesse se respirar em conjunto de hoje. Obrigada.
Olá, de volta. Que bom ouvir você, Patrícia. Por favor, manda depois seus comentários para eu ler com cuidado, com atenção devida e pensar junto com você nessa bela apresentação que você fez, né? Eu acho que costurando, trazendo muitos temas aí. Então, Perry, eu vou responder agora, Perry, para algumas questões que a Patrícia levantou. É isso? Sim, você deve responder agora às questões colocadas por Patrícia. Uhum. E depois, por enquanto, a gente tem dois comentários de uma única pessoa e mais algumas coisas podem chegar enquanto você tece as suas respostas. Então, acho que eu vou fazer comentários breves e, por favor, Perry, sinta-se livre também de entrar na conversa com a gente, né, Patrícia? Você responde, a gente vai fazendo uma conversa em conjunto aí, que é o espírito, né, disso, e a gente encoraja as pessoas estão assistindo, a mandarem perguntas, questões. Se a gente não conseguir cobrir, vai ser importante pelo menos trazer aí para o nosso coletivo inquietações, ressonâncias que vem de vocês. Eu acho que eu gostei muito de como você colocou, Patrícia, o etnográfico, o encontro etnográfico como possibilidade de criação, né? E criação e no sentido de abertura ao mistério das vidas que nos excedem, que vão para além da gente, né? Até, uhum. E eu acho que foi muito importante como você se colocou no início, você se situou de alguma maneira, mas de alguma maneira com isso também dizendo, ó, o meu próprio discurso, a minha atenção, a minha sensibilidade está aberta para algo que me excede, que vem de outras ancestralidades, de outras margens, né? E eu acho que isso é fundamental e isso nos diferencia de ciências mais pretensamente naturalistas do social, né? Ou positivistas do social, que acham que é possível fazer uma intervenção que vai capturar, seja como economia, através de dados, uma física possível do social, ou mesmo como a sociologia, pelo menos como se faz aqui nos Estados Unidos, né? Que ela é muito... O pesquisador sabe de antemão, traz o saber de antemão, e as pessoas, quando muito, as comunidades têm uma inteligência social. E o que a gente está falando aqui é de histórias profundas que as comunidades carregam, que são passadas adiante de maneiras que não necessariamente passam pelas histórias oficiais, que não são capturadas pelas histórias oficiais, e nem são capturáveis também pelos modos convencionais de produzir saber que a gente aprende e usa como instrumentos também. Então, é claro, sempre tem um elemento de que a gente está fazendo alguma forma de violência também na nossa tentativa de, entre aspas, capturar algo desse pedaço de realidade que a gente habita e que a gente espera que nos marque, né? Que esse saber do outro possa nos marcar. Então, acho que a gente sempre tem que ter essa consciência muito clara da nossa posicionalidade e uma humildade, eu acho, de aprender essas formas que nos excedem e não tentar capturá-las, caricaturizá-las, tornar-as caricatas, né? E aprender delas. E isso nos leva, eu acho, que a abrir conceitos-chave, seja conceitos maiúsculos, história, política, o sujeito, a sujeito, né? E eu acho que são aí o teorizar etnográfico, como você falou, é with, é com o saber do outro que nos excede. É uma relação criativa e que pede para a gente também, além de extrapolar os conceitos que a gente traz, do que a gente entende como saúde, como bem-estar, como resistência, como forma política, de ação política, também nos leva a procurar outras formas de expressão, eu acho, para que essas formas de expressão não matem, por assim dizer,
essa vitalidade, seja ancestral, seja de desejo, seja de projeção, né, que a gente experimenta no etnográfico. É claro que isso é tudo muito mais complicado agora com a Covid, né? Quer dizer, todos estamos em suspenso, como você falou, Patrícia. Eu acho que nos exige a pensar outras maneiras de nos aproximar a vivência das pessoas e entender que a vivência das pessoas com as quais a gente trabalha, seja nas margens, nos centros, na classe média, ela é muito mediatizada hoje em dia. Então, é muito interessante que a COVID e a própria distância que a gente tem, por assim dizer, do campo agora, nos força a entender essa mediação, mediatização da experiência, né? E eu acho que é um momento de suspensão, e até a própria apresentação que eu fiz para vocês conta um pouco dessas ações legais, e as pessoas ainda estão entrando nesse mundo, querem se colocar, estão questionando o Estado, estão pedindo por responsabilização, né, junto com outras entidades no país. Então, foi uma maneira que a gente encontrou de não ser imobilizado pela pandemia e tentar entender o campo político que está acontecendo, não fazer um parênteses, não podemos entender o político atual, porque não podemos trabalhar com comunidades organizadas, não podemos fazer aquela pesquisa de campo tradicional. Então, acho que todos nós também estamos procurando entender assim, como, nesse momento, e através da COVID também, as nossas metodologias estão sendo colocadas em xeque, e eu acho que elas estão nos fazendo perceber que as mediações aí são muito importantes. E aí eu estou pensando num filme que a Sandra Kogut acabou de fazer sobre os voluntários para a vacina do COVID. Eu esqueci o nome oficial, a cineasta Sandra Kogut, cineasta brasileira, fantástica. E ela tem uma metodologia muito interessante, porque ela queria entender como a gente comum, que foi cobaia, guinea pig, das primeiras testagens de vacina no Brasil. Mas ela não podia fazer as entrevistas pessoais, o documentário pessoal. Então, ela conversou com as pessoas online, por Zoom, gravou essas conversas, mas ela e o seu time criaram um app, né, que é um programa, um dispositivo, que as pessoas tinham em casa, nos seus telefones, e as pessoas mesmas se gravavam e gravavam os seus amados, as suas pessoas dentro de casa. Então, foi uma maneira de trazer a percepção, o sistema perceptivo, a imaginação, a relacionalidade da casa nesse momento experimental em que aquele sujeito, aquela sujeita é um sujeito experimental, né? Foi muito fascinante essa metodologia. Eu fiquei pensando cá com os meus botões, até falei para os meus alunos, ah, vocês estão relutantes aí para o campo, mas talvez tem possibilidades para a gente entender que também os nossos sujeitos não precisam só de nós para coletar a história. Eles estão contando as suas histórias, também as suas maneiras, né? E talvez parte do nosso processo é aprender a coletar, a assemble, a juntar a maneira como as próprias pessoas estão contando as suas histórias. Eu fiquei muito comovido também na abertura do evento hoje, ouvindo alguns relatos online, né, das pessoas. Então, assim, ó, me preocupa um pouco isso, né? Como a COVID, o que ela vai fazer das nossas metodologias que são muito calcadas no encontro, na relação, no contato humano, na presença, e a nossa própria ideia de cuidado mesmo, né? Cuidado como presença mesmo, ouvir o outro, ser marcado pelo outro, e quando isso não é possível, né? Então, me parece que é um momento também fértil de a gente pensar essa questão das mediações e a própria maneira das pessoas contar e fazer as suas histórias, e a gente talvez, quando muito, pode ouvir e editar isso, como a cineasta maravilhosa que a Sandra Kogut fez com grande efeito. Me parece que o que está também na sua apresentação, Patrícia, na sua leitura, no seu ouvir, no seu a sua resposta criativa, e também eu acho que numa das primeiras perguntas que a gente recebeu é o status da experiência humana, né? E como pensar a experiência agora? A gente, no nosso mundo crítico, filosófico, eu acho que a gente
foi levado a colocar muito enfoque nos dispositivos de poder e saber. Eu acho que essa uma leitura mais Foucaultiana nos ajudou, nos anos 90, nos anos 2000, a entender esses processos disciplinadores, normalizadores. Né? E eu acho que a etnografia sempre entrou em campo como dizendo, mas não é só isso, tem algo mais. Né? Tem a experiência do indivíduo, tem a experiência da comunidade, que escapa também a esses dispositivos de saber e poder. Né? E como a gente representa eles, como a gente usa eles para desestabilizar, por assim dizer, o aparatos conceituais e próprio pensar o social e o político. E aí veio o Giorgio Agamben, né, que é uma referência muito grande, muitas pessoas aí que trabalham sobre necropolítica mesmo, versus biopolítica, estado de exceção. Né? E o que, que o Agamben fez, além de ser um grande pensador, que admiro muito, mas tem algo que é muito redutivo na perspectiva dele. Ele faz aquele blanket statement, o mundo é um campo de concentração agora, ou o mundo é um shopping center. E o que isso faz com a própria ideia de experiência? Não há mais experiência possível. Né? Ele radicaliza o que ele tentou entender do Walter Benjamin no início durante a Primeira e a Segunda Guerra, o Benjamin problematizando isso, que cada vez mais sistemas de, né, de opressão, fascismo, autoritarismo, né? E o mesmo choque de guerra impactava a maneira das pessoas poderem contar a sua experiência. Mas o Benjamin nunca disse que as pessoas estavam desprovidas de experiência. Eu acho que são pensamentos apocalípticos contemporâneos que fazem esse passo. E no momento que você faz esse passo apocalíptico, que estamos vivendo o fim dos tempos e que não há mais experiência humana, é muito teológico, eu acho, para a antropologia isso. É muito teológico isso para a antropologia. Eu acho que a antropologia insiste que as pessoas continuam against all odds, contra tudo e todos. Nas, né? E aí a questão que você levanta é absolutamente importantíssima e brilhante, é a questão da ancestralidade. Né? Porque ao fazer esse pulo para o apocalíptico, não se dá conta de como as pessoas e comunidades continuam transmitindo outras histórias, que são histórias baseadas em experiências de insurreição, de resistência, de lidar com os limites do presente, de lidar com o espectro da morte. E eu tendo a chamar isso no trabalho que eu estou escrevendo sobre a Guerra Múquia, que também foi um movimento messiânico que antecedeu Canudos, 1874, entre descendentes de imigrantes alemães no sul do Brasil, que foram pela elite branca germânica acusados de serem índios primitivos, expressão usada, ou negros brancos. Ou seja, o imigrante pobre era tratado como eram tratados os indígenas e os negros, ou seja, mortos, fadados à extinção, se eles não fossem, se comportassem como deveria se comportar, como sujeitos religiosos, étnicos. E, nesse caso, era uma comunidade que se reunia ao redor do espírito da natureza. Uma mulher que tinha transes, falava com o espírito da natureza e o seu marido preparava chás, ervas medicinais, a partir dessas iluminações, desses esclarecimentos do espírito da natureza. Então, me parece que ao interditar essa maneira de se pensar sobre a morte, sobre a cura, passando pela natureza, pelas plantas, é quase como se as pessoas tivessem uma mente botânica, por assim dizer, e essa mente botânica tivesse que ser interditada por uma performance de racionalidade, de certa religiosidade ortodoxa. Mas eu acho que, apesar disso ter sido massacrado, ridicularizado e depois massacrado, isso continuou, porque não tinha saúde pública. As pessoas tinham suas próprias artes de cura nesses rincões aí afora pelo Brasil. Não existia um domínio biopolítico, por assim dizer, até o início do século XX. Os chamados charlatões, eles podiam continuar
fazendo suas práticas de cura, e as pessoas usavam os seus jardins, os vizinhos passavam suas receitas, tinham as benzedeiras, e me parece que essas histórias de lidar com a morte fazem parte dessa ancestralidade que você falou, que foi passada adiante por chás, rezas, né? Cânticos. Né? E essas ancestralidades, elas falam de experiências com histórias e que a gente precisa recuperar como um legado no momento que a gente também pensa o horizontal, como você está falando. Concordo perfeitamente com você, Patrícia. E aí eu fiz uma viagem muito grande, mas foi mais um espírito aí, não de tempestade de ideias, mas de pensar com você, com as questões que você levantou aí. Ancestralizar, com certeza. E aí eu chamo isso os traços do que não se sabe. Traces of what one does not know. Aí, de novo, o não sabido é um espaço forte para a gente. Ele não precisa nos assustar. Ele pode continuamente calibrar a nossa tentativa de capturar as coisas, e ele vai permitir que a gente mantenha uma humildade de, nesse momento, podemos entender parcialmente. E entender parcialmente é importante, porque o sujeito nunca é capturável e total. As pessoas sempre vão, entram e saem de cena. Entrem e saem na medida que procuram um apoio médico, um apoio estatal, um acesso à justiça, né? Ao mesmo tempo que procuram também suas ervas, seus chás, suas outras maneiras de lidar com a doença, com o espectro da morte. Então eu acho que ter no back of our minds, na nossa mente, essa ideia do não sabido, do incompleto, nos norteando na nossa abertura ao saber do outro, e as ancestralidades que o outro carrega são fundamentais para esse processo de não nos jogar a toalha. É o fim dos tempos, é apocalíptico, né? E aí deixar os tiranos ou os pregadores do apocalipse, né, nos levarem para o próximo passo. Então, vou parar aqui. Os organizadores pediram que a gente só ficasse mais uns 20 minutos, isso há mais ou menos 10 minutos atrás, devido à riqueza do diálogo que vem com os comentários de Patrícia e de você. Eu acho que a gente tem andado muito. Duas perguntas de uma pessoa, mais uma terceira pergunta e também uma pergunta que eu gostaria de fazer. Então, vai ser um pequeno grupo de perguntas. E eu acho que a gente vai encerrar apenas com isso. Eu vou começar com uma indagação que eu tenho, que é sobre algumas das contradições existentes entre o espaço do Supremo ser um espaço de alguma forma associado com as margens, né? Ele abre espaço para as margens, ao mesmo tempo que ele cria uma comunidade própria, ou ele é muito mais a criação do domínio dos poderes, onde essas comunidades possam se formar de acordo com os elementos que aparecem para eles fazerem as suas construções, né? Então, parece muito contraditório a gente pensar, quando a gente está dando muita importância às margens, a gente pensar o Supremo como margem, ao mesmo tempo que a gente vê a super importância e supervalorização do espaço político, que cria a possibilidade de ter umas palavras ao contrário, né? Isso muda com o tempo. Bom, essa é a minha pergunta. A gente tem, eu vou ler as perguntas de trás para frente, né? E já apareceram mais perguntas só enquanto eu falava isso, mas o João Bardi perguntou como podemos combater o esvaziamento dos espaços democráticos e voltarmos a estimular uma cultura democrática no Brasil. Uma pergunta abrangente que você certamente terá como colocar alguma coisa. Gabriel Brito fez duas perguntas. Um é Tainá
Boucher fala de algoritmo como Devi. Se isso procede, como você sugeriria comparação com etnografias locais e regionais? Visto que ambiente digital não só produz bolhas, mas também diferenciações. Né? Ah, o mesmo Gabriel colocou o estruturalismo numa leitura de Manier, seria próximo dessa sua releitura pós-neoestruturalista? Digo, rever o conceito de estrutura não é ir contra o avanço francês de Deleuze, Derrida e Malabou. As outras, eu vou fechar com as outras perguntas. Queria comentar muito, a Júlia Climaco fala que queria ouvir você falar um pouco mais sobre o futuro incerto como utopia possível. Um futuro incerto como utopia possível. Há também um pedido de Zé Oliva que Patrícia elabore um pouco mais sobre ancestralidades e o que está envolvido nisso. Não como objeto de antropologia, mas como uma fonte para outras antropologias, um marco teórico, inclusive, sobre a saúde global. São essas as considerações que apareceram no chat. Se deu tempo para organizar aí, você escolhe o que gostaria de responder e a gente vai fechar com essas suas palavras e agradecer Patrícia. Patrícia, certamente a questão de ancestralidade, se você quiser elaborar um pouco mais, né? Não, eu vou deixar o João. O João que... Não, vamos fazer junto. Vamos fazer um dueto. Vamos fazer um dueto back and forth. A gente tem 5-7 minutos, vai dar. Tá? E assim, e aí, de novo, tem uma loja. É importante ouvir as questões. Muito obrigado pelo ouvir, pelas questões gigantes. Perry, é um espaço contraditório, de fato. Mas é muito interessante, como diz o Eloy Terena, é a primeira vez que lideranças indígenas, elas mesmas, se apresentaram à corte maior do país. Isso é fundamental, entende? Então, me parece que, diferentemente do que acontece em espaços críticos, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, me parece que populações indígenas no Brasil, mesmo no Chile, agora a gente sabe os Mapuche muito forte, liderando mesmo a comissão para a nova constituinte no Chile, querem puxar uma democratização maior dos direitos que foram garantidos nas constituições pós-ditaduras militares. Então, é um processo muito interessante que está acontecendo, que é diferente de intelectuais dizerem não, o sujeito liberal já é o sujeito, entre aspas, vendido ao capitalismo, é o sujeito individual. Me parece que na América Latina está se vendo uma preocupação em levar aos direitos que foram colocados nas constituições nos anos 80, nos anos 90, e redimensioná-los, numa perspectiva de gênero, numa perspectiva mais inclusiva, e também estar atentos ao processo de desmobilização e desmantelamento de avanços que aconteceu em áreas de direitos socioeconômicos. Né? Então, me parece muito importante esse espaço. É um espaço político, mas eu acho que não é possível reduzir as comunidades também a esse passo. Eu acho que as comunidades aprendem uma questão que a Patrícia levantou, que tipo de experts são esses, que tipo de expertise, né? Eu acho que teve mediações, mas as próprias comunidades estão mediando esse passo, mas isso não significa que elas não voltam a outras dimensões, a outras perspectivas, a outros saberes e outras práticas também que elas desenvolvem. Então, é um momento muito importante da contínua democratização e me parece que o Supremo aí faz o que é certo, nesse sentido. Mas é um passo político do Supremo também, que questões eles vão aprovar. Por exemplo, a questão do aborto, eles se negam a lidar. Enquanto que na Argentina, muito interessante, as ativistas feministas, Paola Bergalo, uma das líderes do movimento, né, para legalização, descriminalização e legalização do aborto na Argentina,
alguns anos atrás, eu encontrei com ela e ela tem esse conceito magnífico. Ela disse, olha, nós sabemos que vamos perder, mas nós vamos continuar levando a causa ao legislativo, levando a causa ao judiciário, porque vai chegar um momento que vai ser um momento político em que nós vamos precisar ter as nossas armas em mão. E ela disse, o que nós estamos fazendo, uma expressão maravilhosa dela, é legalismo mágico. Nós sabemos que vamos perder, mas nós estamos criando os instrumentos para essa... Isso é horizontal, né, Patrícia? Isso é horizontal. Então, é não ser paralisado por uma lógica apocalíptica, não ser paralisado com uma lógica de autoexclusão das instituições democráticas, como vendo elas completamente rigged, estragadas, perdidas, insuficientes, sabendo que elas são insuficientes, que elas provocam, fazem violência. E o caso da maneira como o judiciário lidou com a população carcerária é um absurdo, é impossível isso, contra todos os tratados internacionais fazendo isso, e não levando em conta o risco acrescido a essa população. Então, é realmente necropolítica que o próprio Supremo também é cúmplice. Mas é um processo, é um processo democrático, e me parece que a judicialização, for better or for worse, por bem ou por mal, é um espaço que permite essa dança, mas é uma dança que a gente não pode ver ela só como a única bala mágica, por assim dizer. E aí vem a outra pergunta da criação desse esvaziamento dos espaços democráticos e como estimular a cultura democrática. Semana passada, a gente teve um evento aqui com Oscar Vilhena e com a Maria Hermínia Tavares, e foi muito impressionante ouvir a Maria Hermínia, ela dizendo, olha, quem sabe... Tal, a gente tem dois grandes riscos à democracia no Brasil agora. Um é o presidente, mas esse talvez seja removível. O outro grande risco é a própria população que apoia o presidente, não somente a população hardcore, os 25%, 30%, mas a própria população que pensa contra um discurso de direitos humanos, que é ressentida, que pensa que elas não estão recebendo atenção, que os outros estão tirando atenção dela, recursos dela. Então, me parece que existe necessidade muito forte de pensar essa questão da educação, da participação, aí da democratização do processo. Me parece que a educação é uma área fundamental, assim como é também, talvez, uma mobilização alternativa dos partidos políticos. Me parece que existe uma riqueza criativa de pensar a democracia no Brasil hoje em dia. Eu penso, por exemplo, a organização Nossas, que Alessandro Rufino e Miguel Lago começaram no Rio, meu Rio, que eles tiveram a ideia, ah, vamos fazer ações civis que trazem pessoas ao redor de uma causa, e vamos usar a mídia social para trazer as pessoas, seja de escola, violência doméstica. Não? E me parece que talvez a gente tem que repensar um pouquinho o democrático. Tem que passar pelo voto, sim, mas também como criar estruturas que as pessoas sintam que, mesmo que elas estão num espectro mais conservador, possam também participar junto com outras pessoas a partir de causas comuns que implicam suas comunidades. Mas eu acho que essa é uma questão crucial. E, Patrícia, você quer dizer alguma coisa sobre isso? Eu sei que está no cerne dos seus próprios trabalhos, a questão aí de como atentar para maneiras alternativas de pensar o democrático e a politização. Sim, não, eu quero agradecer as ideias aqui, que estão fantásticas. Acho que está todo mundo, estou acompanhando também o chat, está todo mundo elogiando a tua fala, super especial, e nos inspirando aqui a todos, né? Eu acho que realmente, eu acho que dessas questões que tu falaste, eu ressaltaria a importância dessa dimensão de apostar no incerto, né? Como a possibilidade de saber mais sobre coisas que não estamos ainda, de alguma forma, conceituando, com os conceitos que nós temos, né?
pensando, refletindo, já com uma coisa completamente fechada. Ressaltaria também esse desafio de estar fazendo um trabalho sobre a pandemia na pandemia, né? Quer dizer, isso já coloca uma questão estrutural, de uma impossibilidade de totalização, pois afinal a pandemia também tem um ritmo, né, que vai se construindo ao longo do tempo e modificando nessas questões todas, seja por novos experimentos, novas descobertas, seja pelo processo da vacinação. Então, acho que tu traz essa questão muito interessante, né, de apostar nesse incerto como uma condição estrutural, principalmente que se evidencia nesse momento de pandemia. Uma outra questão interessante, eu acho que também, pelo menos aqui no Brasil, até, eu acho que tu trouxe essas experiências do Rio de Janeiro, né? O quanto que se formularam redes de relações entre antropólogas, entre antropólogos, e o quanto se permitiu uma visibilidade pública da antropologia através de podcasts que se multiplicaram, né, pelo Brasil. A própria Universidade Federal de Pernambuco tem um importante podcast, tem várias, né, experiências, blogs, falas públicas, né, no Instagram, a questão da Débora Diniz, e todas essas experiências que estão fazendo esse trabalho público, que eu acho que, de alguma forma, inscreve uma memória política das lutas sociais, e que se agrega a essa dimensão também importante da judicialização, né, como uma possibilidade de emergir novas possibilidades da democracia. Então, eu queria também ressaltar esse trabalho da antropologia brasileira, e um trabalho que também tu realizas muito fortemente, chamando atenção para essa ideia da antropologia pública. E bem como disse o professor Perry Scott, trabalhando com já na pandemia, pensando essa dimensão da própria docência, né, na pandemia, e que achei super importante de ressaltar. Então, eu acho que são essas alianças, essas articulações, essa relação com o divergente, essa não totalização, né, seja na ideia da judicialização, seja na ideia das lutas sociais em paralelo ao mundo jurídico, e que não é exatamente isso que acontece, né? São essas articulações que muitas vezes são provisórias, como bem tu destacaste, mas que vão produzindo pequenas possibilidades, né, de brechas, de fissuras e de fendas nessa nossa democracia. Então, eu queria mais do que tudo agradecer, né, essa oportunidade de te ouvir aqui. Que bom ouvir você, Patrícia. Eu acho que é um momento ideal para a gente terminar. Então, me parece que o que está em jogo também é como a gente pode, o nosso sistema perceptivo, como ele pode ser alterado, como ele pode ser alargado nesse processo. Muitas vezes a gente perde a incapacidade de ver uma força, uma faísca, uma possibilidade nessas redes que você está falando, ou nessas possibilidades de interação. E muitas vezes aí está o embrião, quem sabe, de políticas alternativas, seja de cuidado, seja de mesmo de política pública, né? Então me parece aí essa o ver com os sentidos de uma maneira bem ampla nesse momento, né? E saber viver com o não sabido, quer dizer, uma maneira também de estar em contato com o que você falou de uma maneira tão bonita, essas coisas, pessoas, histórias que vêm ao nosso encontro, que quem sabe nos habitam e que são acordadas nesse processo aí de lidar com o incerto. Um compasso, quem sabe, para navegar esses tempos sombrios, mas que vão caminhando junto. Talvez é mais fácil de encontrar uma paragem por aí, né, ou criar alguma coisa ao longo do caminho. Então é isso. Muito obrigado, Perry, Patrícia, a equipe toda que nos ajudou na apresentação. Eu fico por aqui. João, Patrícia, as pessoas também que fizeram as suas perguntas e as muitas pessoas que ouviram sem poder interagir com a gente, eu acho que essas palavras que talvez eu caracterizo pode até ser, né, uma espécie de otimismo diante do sufoco. E se a gente não mantém esse otimismo, esse sufoco toma conta. Então, esse otimismo
dá uma possibilidade para a gente, como foi colocado, se respirar, usando o que foi falado pelos outros. Eu agradeço muito o sufoco que a gente enfrentou aqui, de começar tarde, entrar no tempo das mesas redondas, porque estão acontecendo agora simultaneamente, mas a gente tem exatamente o tempo que a gente imaginava. Eu acho que foi um enorme privilégio para a gente contar com a sua participação, com essa abertura, com os debates que Patrícia trouxe, com as perguntas dos colegas. Espero que a gente tenha muitas oportunidades de nos encontrar no futuro. E entre na página, se você talvez tenha mais alguma brecha, quem sabe tem mais alguma coisa no evento que você pode ter muito interesse em participar, João. Muito obrigado. Obrigado. Fiquem bem, todo mundo. Um grande abraço. Tchau. Tchau.